Questão 404. Não, já começa com não, hein? Presta atenção. Não é um princípio a ser observado pelo manual de marcação a mercado. Então aqui, ó, não tem muito segredo, é um deles vai estar tá fora disso. Então, comprometimento é sim, tem que estar comprometida com a marcação a mercado. Objetividade, então, ser objetivo, ser é. Direto ao ponto, quando faz a marcação a mercado, trazer o valor do mercado. Aderente? Não, né? A aderência é o que está fora aqui, a resposta é C, tá? A aderência não é um princípio da marcação a mercado, enquanto consistência é. Tem que ser consistente, você já sempre marcar a mercado. Aderência? Não. Não tem muito o que, o que falar aqui, ó. Não tem muito o que decorar, mas comprometimento, objetividade, consistências são princípios é observado no manual de marcação ao mercado a aderência não está, tá? Parece, mas não é resposta C.